Olá pessoal, estamos aqui para a nossa aula de número 8 de Minitab para Iniciantes. Hoje veremos métodos de previsão. Existem basicamente dois métodos: os métodos qualitativos e os métodos quantitativos. Os métodos qualitativos utilizam muita pesquisa de mercado, simulação de cenários, método Delphi, enfim, é um método que depende muito da habilidade. Pessoal, do pesquisador, do profissional que acompanha as demandas e os sistemas. Já o método quantitativo é um método que utiliza modelo matemático e de estatística. Temos duas ramificações dos métodos quantitativos: os quantitativos por projeção e os quantitativos por correlação. Em relação aos de projeção, nós temos o método das médias móveis, o método do suavizamento exponencial ou suavização exponencial, que é o objeto de estudo desta aula. Temos também o método de projeção de tendências, o método da decomposição e o método box-jackens, conhecido como ARIMA. Já em correlação, nós temos o método de regressão simples, o método de regressão múltipla, e os métodos econométricos? Eu gostaria de dedicar esta aula à nossa inscrita Carmen Costa, que nos procurou para tirar algumas dúvidas e propor uma pesquisa, e essa pesquisa gerou essa nossa aula de número 8. Muito obrigado, Carmen! Bom, vamos então à nossa aula. Iremos começar pelo método de suavização exponencial simples. Iremos ver aqui que existem três métodos exponenciais. O método exponencial de suavização simples, que é o método de Brown. A suavização exponencial dupla, que é o método de Holt. E a suavização exponencial tripla, que é o método de Holt-Winters. Vamos iniciar com este método. Pegamos alguns dados aqui que podem ser encontrados no site do professor Bertolo. Um site muito interessante, com muito material. Vale a pena ir até lá e constatar muita coisa de Excel. Bom, vamos agora pegar todos os dados que estão nesta planilha de Excel, onde eu tenho a produção diária de leite. Nós temos aqui o levantamento de dados de 20 dias de produção de leite. Queremos fazer a previsão para o 21 primeiro dia de produção de leite. Iremos então reproduzir estes dados e compará-los com o nosso desenvolvimento em Minitab. Como é que fazemos a suavização exponencial simples no Minitab? E por que a suavização simples? Temos aqui a nossa worksheet aberta Litros de Leite. Nós temos a produção aqui diária de 20 dias de produção de leite. Vou deixar esta worksheet à disposição de vocês em nosso site marcarnevale.com. A primeira coisa que nós temos que fazer: nós precisamos levantar um gráfico, um gráfico de série temporal, para verificarmos. Qual a suavização que iremos utilizar? Vai em Graft, desloque até Time Series Plot, selecione. Vamos utilizar aqui um gráfico simples, clique em OK. E vamos selecionar aqui a coluna litros, onde estão os dados de interesse. Vamos selecionar, já está aqui. E vamos clicar em OK. Temos aqui o nosso gráfico da nossa série temporal. O que nós precisamos observar? Precisamos observar o seguinte: nós temos aqui sazonalidade, o gráfico é sazonal, ok? E não possui tendências crescentes ou decrescentes. Nós devemos usar o método de suavização exponencial simples. Quando temos apenas sazonalidade, dados sazonais. Quando temos um gráfico com tendência crescente ou decrescente, utilizamos o método de suavização exponencial dupla. Quando nós temos dados que produzem um gráfico com sazonalidade e com tendência, tanto crescente como decrescente, utilizamos o um método de holt winters ou seja a suavização exponencial tripla vamos agora elaborar a nossa previsão desloque para start desloque para time Series e vamos até single exp smoothing é a nossa suavização exponencial simples. Selecione. Selecione os dados de interesse. Está na coluna litros. Já está selecionada. Vejam que o Minitab possui uma ferramenta de otimização de constantes. Os métodos exponenciais possuem constantes. O método de suavização simples utiliza apenas um parâmetro, que é chamado de alfa. Os parâmetros de suavização vão de 0 até 1. Um. Não iremos utilizar por enquanto a ferramenta de otimização das constantes. Selecione o item abaixo para colocar manualmente. Podemos colocar aqui 0,1, 0,2, 0,3 até 1, até um, no máximo 1. Um. Clique no item abaixo para podermos colocar aqui a quantidade de previsões. Vamos fazer três previsões. Então, digite o três. Clique aqui embaixo. Não vamos colocar nenhum parâmetro aqui. Nós temos aqui um botão para storage armazenamento. Podemos armazenar na nossa planilha de Minitab algumas informações interessantes. As nossas previsões. Uh, o nosso limite superior e inferior dos valores obtidos aqui na nossa série temporal e outros detalhes. Por enquanto, não vamos utilizar isto. Ok. Options. Botão Options. Podemos colocar um título para o nosso gráfico de previsões e podemos selecionar aqui o K. Em nosso K, vamos calcular a média. A média de quantas observações? De quantas primeiras observações? Vamos colocar aqui 10. Então, nós vamos fazer uma média das 10 primeiras observações. Veja maiores detalhes na teoria, lá no meu site, sobre a equação que estamos utilizando aqui para fazer a suavização. Nós precisamos determinar, no caso da exponencial simples, quantos dados vamos pegar para fazer uma média. Aqui, vamos pegar os 10 primeiros. E vamos clicar em OK. Outro detalhe: todo método de previsão por suavização exponencial utiliza pesos. Quanto mais próximo da atualidade ao dado, maior é o peso. Quanto mais distante da atualidade, menor é o peso. Há uma ponderação. Ok? Então vamos lá: OK. E agora, OK novamente. Vejam que nós temos aqui o nosso gráfico da suavização. Suavização exponencial simples. Este é o método. Porque nós temos apenas sazonalidade, dados sazonais. Vejam que nós temos aqui como se fosse quase uma reta, que é um nível. Nós estamos trabalhando com nível. Essas oscilações sazonais, elas são interpretadas como ruídos. Então, pegamos os valores médios e fazemos as previsões. Nós temos aqui o alfa igual a 0,2. Temos aqui três medidas de acurácia. Quanto menor esses valores, mais acurado são as nossas previsões. Mais exata é a precisão. Nós temos aqui o MAP, que é o erro percentual médio absoluto. Nós temos o MAD, que é o desvio médio absoluto. Nós temos o MSD, que é o desvio médio quadrático. Alguns autores colocam aqui a letra E de erro, sinônimo de desvio. Desvio e erro são sinônimos. ok? Vamos minimizar aqui o nosso gráfico. E veja aqui os dados de previsão. Nós temos a previsão por vigésimo primeiro dia, vigésimo segundo dia, vigésimo terceiro dia. Agora nós podemos comparar estas previsões com o que foi feito com o professor Bertolo em Excel. Vamos comparar o Minitab com os dados do Excel e vamos ver aí os nossos, as nossas medições de erro, as nossas medidas de acurácia. Vejam que no Excel nós temos aqui o desvio médio absoluto. De 10,5. E o nosso erro, ou desvio médio quadrático de 207. A nossa previsão é de 195,9 litros. Já no Minitab, nós temos uma previsão de 196,64 litros. E o, as nossas medições de acurácia. O nosso desvio. Médio absoluto é de 10,37, inferior ao 10,5. E o nosso desvio médio quadrático, 176,379, também inferior a 207,0. Vejam só que a diferença não é tão grande, mas aqui o Minitab está apresentando dados muito mais acurados do que o Excel. Porém o Excel está usando 0.3 como constante de suavização, o alfa aqui no Excel é 0.3 enquanto no Minitab é 0.2. Se colocarmos 0.3 também no Minitab, provavelmente teremos medidas até maiores do que essa. Existe uma pequena diferença entre as equações colocadas no Excel e no Minitab. Pequenas, mas que dão alguma diferença. Não batem muito bem os dados ano alfa. Igual a 3 também no Minitab. Mas temos muito ainda que ver. Não vou ficar fazendo essa comparação. Vamos otimizar agora o Minitab. Vamos usar a ferramenta de otimização. e Vamos ver qual é o alfa que o Minitab nos dá. Vá agora até Stat, Desloque até Time Series. Desloque para Single XP smoothing selecione. Vamos agora utilizar a ferramenta de otimização do Minitab. Vamos aqui pesos usando a suavização por otimização ARIMA. Vamos clicar aqui e vamos dar um OK. Vejam que nós temos aqui uma nova previsão, o nosso alfa mudou para 0,02. Vejam só. No caso do Excel, foi utilizado o Solver e lá o parâmetro, a constante otimizada era 03. No caso aqui do Minitab, a nossa ferramenta deu um alfa de 0,02. Olha só que interessante. Conseguimos baixar aqui o desvio médio absoluto para 9,799 e o nosso desvio médio quadrático para 155,791. Vamos minimizar e veja que a nossa nova previsão é de 199,51 litros. Previsões para o vigésimo primeiro dia, vigésimo segundo dia e para o vigésimo terceiro dia. Uma observação: todos os métodos de previsão fazem previsões a curto prazo. Os métodos para longo prazo não possuem uma boa exatidão, uma boa acurácia. Portanto, nós vamos ter sempre previsões para um, dois, três dias, um mês, dois meses, três meses, um trimestre, um quadrimestre, um semestre, no máximo um ano de previsão. Vamos agora utilizar o método de suavização exponencial dupla, o método de Holt. Temos aqui uma tabela com a vendas de roupas. A nossa worksheet vendas roupas. São roupas de inverno. E nós temos aqui 24 meses. Observação da venda de roupas de inverno durante 24 meses. Bom, vamos lá. Vamos elaborar primeiro o gráfico. Graph, time series, plot. Um gráfico simples. Ok. Nossos dados de interesse estão aqui na coluna vendas, vamos selecionar a coluna vendas e vamos dar um OK. Temos agora o nosso gráfico de série temporal de nossas vendas de roupa de inverno ao longo de 24 meses. Vejam, não possuímos sazonalidade. Nós Possuímos uma tendência, uma tendência crescente, ascendente. Quando nós temos tendência e não temos sazonalidades, utilizamos então um método de suavização exponencial dupla, ou método de Holt. Vamos utilizá-lo. Vamos lá em Stat, Estatística, Deslock para time series. Desloque para Double Expo Smoothing. Selecione. Selecione a nossa coluna Vendas. Vamos deixar agora com a ferramenta de otimização. Já vamos usar a otimização da, dos nossos, das nossas constantes. Agora, neste método, nós temos duas constantes de suavização. Uma constante alfa e uma constante beta. Vamos agora clicar aqui para escolher a quantidade de previsões. Vamos colocar três. Uh, em armazenamento, vamos agora armazenar na nossa planilha do Minitab as nossas previsões e os nossos limites superiores e inferiores dos valores que se encontram aqui na nossa série temporal e dos dados obtidos. Vamos clicar OK. Options nós não temos aqui, só temos a opção de colocar um título, não fazemos a média de valores e vamos dar um OK. Temos aqui então a nossa previsão para três meses seguintes. Nós temos um alfa de 0,01, um gama, em algumas literaturas é o beta de 0,01 o nosso erro percentual médio absoluto de 10,3%. nós temos o desvio médio absoluto de 127,7 e o nosso desvio médio quadrático em 29.381,5. Vamos minimizar e vamos ver os valores em nossa planilha. Nós temos aqui os, as três previsões de vendas. Nós temos uma previsão de venda por 25 º mês de 2.896,54 roupas, por 26 º mês de 2999,22 e por 27 º mês de 3101,91. Vejam, vamos dar uma olhada aqui na nossa coluna, o que foi acrescentado. Aqui. No nossa no nosso coluna aqui da planilha do Minitab, nós temos aqui as previsões. Vejam, 1, 2, 3, não é a previsão do primeiro, segundo, terceiro mês. O Minitab, em vez de colocar na sequência, ele coloca as previsões aqui em sequência. 1, 2, 3, mas essa aqui é a vigésima quinta, vigésimo quinto mês, vigésimo sexto mês e a previsão do vigésimo sétimo mês. E os valores superiores e inferiores encontrados no nosso gráfico de série temporal. Podemos ter outros dados colocados aqui, basta selecionar para armazená-los aqui. Vamos agora ver um método de suavização exponencial tripla, o um método de Holt Winters. Temos agora uma tabela de vendas de varas de pescar. Coletamos dados aqui de 36 meses ou 3 anos. Colocamos aqui do mês 1 ao 12 do primeiro ano, mês 1 ao 12 do segundo ano. Vamos lá, vamos verificar aqui o nosso gráfico temporal. Clique em Graph, desloque até Time Series Plot. Selecione aqui o Simples, já está selecionado, damos um OK. Selecionamos aqui a coluna de vendas, onde estão os nossos dados de interesse. E agora vamos clicar em OK para criar o nosso gráfico de série temporal. Temos aqui a nossa série temporal. Vejam que nós temos sazonalidade e ela está ascendente tem uma tendência crescente. Portanto, temos que utilizar aqui o método de suavização exponencial tripla ou método de Holt Winters. Vamos lá, Stat, desloque para time series e vamos para o Winters Method. Selecione, selecione a coluna de vendas, o método de Winters, ou Hot Winters, possui dois tipos, o tipo multiplicativo e o aditivo. Nós vamos utilizar o multiplicativo. Por quê? Vamos dar uma olhada aqui. Vejam a amplitude. A amplitude está aumentando, esta aqui ó, visivelmente. Quando tem uma tendência com sazonalidade e as amplitudes começam a aumentar ou a diminuir, nós utilizamos aqui o tipo multiplicativo. Quando temos aqui amplitudes iguais, nós usamos o tipo aditivo. No nosso caso, é o multiplicativo. Portanto, a nossa escolha no multiplicativo. O método de Winters, ou to winters possui três constantes de suavização: adnível a de tendência e a sazonal, o nosso alfa, beta e gama. Bom, vamos selecionar aqui para gerar aqui as nossas previsões, vamos gerar aqui três previsões. Vamos colocar o comprimento aqui da nossa sazonalidade, sazonal. Então o nosso comprimento aqui é de 12 meses. Então colocamos aqui 12 e agora vamos clicar em OK. Vejam que nós temos aqui o nosso método de Winters, holt Winters, tipo multiplicativo para venda de varas de pescar. Temos aqui o nosso alfa em 02, o nosso gama em 02 e o sigma em 02. Algumas literaturas alfa, beta e gama. Temos aqui o nosso erro percentual médio absoluto em 15,07%, nós temos o desvio médio absoluto em 7% e temos o desvio médio quadrático em 94,87%. Vejam que aqui nós não temos a ferramenta de otimização das nossas constantes de suavização. Já em Excel, você utiliza a ferramenta Solver. Temos então essa observação. O método Winter no Minitab não possui ferramenta de otimização das constantes de suavização. Vamos minimizar agora o nosso gráfico e vamos ver aqui as previsões. Para o 37º mês, temos aí uma previsão de 33,39%. Para o 38º mês... Uma previsão de 29,97. E para o nosso trigésimo nono mês, 78,13. Estas são as previsões no Minitab utilizando o um método de Winters, ou Hold to Winters. Pessoal, vou encerrando por aqui, mas eu quero novamente agradecer a Carmen. Carmen, muito obrigado pela interação e por ter proporcionado este questionamento e esta aula. Um abraço aí a todos de São Luís do Maranhão. Pessoal, nos vemos em outro vídeo. Até mais!